Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Bradesco Visa Infinity, a Eterno do Bradesco. Bradesco Prime Top Tier ou Bradesco Private? Existem dois cartões, Bradesco Visa Infinity e Eterno, um diferente do outro, mas muitas dúvidas chegaram para o canal. Se realmente é apenas essa versão, nós iremos esclarecer para vocês. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Como aqui no canal eu sempre falo para vocês, sempre que vocês forem ver uma nota, uma notícia, certifique-se que essa notícia ela é realmente verdadeira, para que você não caia aí nas atrapalhadas das informações que tem na internet. E aí nós temos aí a busca de dois cartões do Bradesco, Visa Infinity e Eterno. Exatamente assim. O primeiro é o cartão Visa Infinity e Eterno, feito de metal, emitido pelo Bradesco Prime Top Tier. Neste segmento, o cliente necessita de ter uma renda mínima de 50 mil reais e ter aí investimentos a partir de 1 milhão de reais. No entanto, o cliente que se enquadra a este perfil passa por análise de crédito e pode receber, então, este cartão aqui, o Visa Infinity Aeterno feito de metal. A pontuação desse cartão, a cada um dólar gasto equivale a 2,3 pontos nacional. E a cada um dólar gasto equivale a 3 pontos internacional. Este é o cartão Visa Infinity Eterno Prime Top Tier. A pontuação é menor do que a pontuação do Prime que eu já vou mostrar para vocês. O cartão tem os benefícios praticamente iguais ao do Prime. Acesso ilimitado para o titular, para os adicionais e 12 convidados por ano junto à sala VIP do programa Lounge Key. Acesso ilimitado para o titular, adicionais e 12 convidados por ano junto à sala VIP Visa Airport Company Dragon Pass. Os pontos do cartão nunca expiram e são transportados para o Livelo. Os acessos têm que ser usados, por exemplo, dos convidados durante janeiro a dezembro, onde se renova novamente mais 12 acessos não acumulativos. O cartão possui aí um concierge exclusivo do Bradesco, além do Visa. Sabendo disso, agora nós vamos conhecer o Visa Infinity Eterno do Private. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. O cartão Visa Infinity Eterno, ele é exclusivo para clientes do público Private. Este cartão para o Private, ele vem num kit especial, diferente de quem recebe o cartão pelo Prime Top Tier. Os dois são feitos de metal, da mesma forma que o Prime Top Tier, para o Private também é feito de metal. O cartão, ele tem uma pontuação exclusiva. Cada um dólar gasto equivale a 4 pontos que nunca expiram, tanto nacional quanto internacional. A pontuação é fixa, 4 pontos nacional ou compras internacionais, 4 pontos a cada um dólar gasto. Os pontos nunca expiram e são transferidos para o Livelo também. O cartão te dá acesso ilimitado à sala VIP do programa Lounge Key para o titular, os adicionais e 12 convidados por ano. E também junto à sala VIP Visa Airport Company Dragon Pass. 12 acessos ilimitado para o titular, os adicionais e 12 convidados por ano. Então, comparando os dois cartões,
A gente observa aqui a diferença, no caso, seria da pontuação 2,3 para 4 e 3 pontos internacional para 4, no caso, para o Prime versus o Private. E esse vídeo exclusivo que vocês vão ver foi quando foi feito o lançamento exclusivo desse cartão. Portanto, quando foi lançado no Brasil, ele foi o primeiro cartão Visa Infinity feito de metal no país, foi o Bradesco que trouxe. Pense o que um cartão de crédito pode fazer. Agora, repense. Conheça o novo cartão Bradesco Visa Eternum. Mais que um cartão de crédito, uma nova experiência, com benefícios especiais para você. Seu formato minimalista remete a uma obra de arte. Ele é o primeiro cartão brasileiro feito de metal. Atento ao conforto do seu cliente, o cartão Bradesco Visa Eternum oferece acesso às salas VIPs dos principais aeroportos do Brasil e do mundo, proporcionando um serviço de luxo ainda em solo. Comprar com ele é ainda melhor. Você não tem limite pré-estabelecido e suas compras tornam-se pontos que nunca expiram. Além disso, você conta com um serviço de atendimento personalizado, um assessor à sua disposição quando precisar. E para que o seu momento ao viajar seja especial, o cartão Bradesco Visa Eterno oferece uma oferta de hotéis de alto padrão sem igual em todo o globo. Faça parte do universo do cartão Bradesco Visa Eternum e seja bem-vindo a uma nova experiência exclusiva, inovadora e eterna. Além de você poder acessar salas VIPs do programa Lounge Key Dragon Pass, com esse cartão você acessa os Lounge Bradesco também, tanto para o Prime e Top Tier, quanto para o Bradesco Private. O cartão possui 3 cartões adicionais inteiramente grátis, junto ao Visa Infinity Eternum. E como vocês sabem, os pontos do cartão nunca expiram e você pode transferir os pontos do Livelo para os parceiros Livelo. Latam Pass, Smile, TAP, Tudo Azul, junto aos programas que a Livelo tem com seus parceiros. A anuidade do cartão é R$ 1.680, não é uma das mais baratas, também não é uma das mais caras, né? Nós temos aqui no Brasil uma anuidade de R$ 10.000 para o Centurion do Santander. No caso este, R$ 1.680. Então tá aí a diferença dos dois cartões Visa Infinity Eterno do Bradesco, onde os clientes Private e os clientes Prime Top Tier podem ter o cartão Visa Infinity Eterno feito de metal do Bradesco. Gostaram? Curtiram? Comente aqui embaixo do vídeo se você tem algum cartão desse nas suas mãos. Comente aqui pra gente. Para a gente saber quem é o felizardo de ter um cartão top como esse do Bradesco. Visa Infinity Eterno, Bradesco Prime Top Tier e Private. Dois cartões com pontos diferentes. Aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então. Leonardo Matheus, um grande abraço. Jefferson Oliveira, um grande abraço. Cláudio Santos, um grande abraço. Gabriel Moraes, um grande abraço. Bruno Rodrigues, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.